Delícia, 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 Fortaleza, Palhaço Tutu. Palhaço Tutu quer mandar um beijo, um abraço pro meu amigo Netinho. Netinho, você é o cara. E sabe quem mais? A criança mais linda do planeta, meu amigo Saulo. Saulo, um beijo especial do Palhaço Tutu, saúde. Eu quero ver você aqui na Crocobit, hein, Saulo? Um beijo do Palhaço Tutu, hein? Tchau! Ai, Saulo! Ai!